Tá procurando teclado 100% mecânico com switch Cherry MX Red, que é o teclado Summoner da XPG. Aqui você vai ver o review boladex desta beleza. Fechou? Fiz um teste com ele, testei bastante, joguei bastante competitivo e ó, vou dar spoiler aqui, a parada é diferenciada, viu? O teclado é diferenciado, então se liga na cal. Mas antes, se inscreva no canal, e se você quer aprender a editar vídeos, no link da descrição desse vídeo tem o meu curso de edição de vídeos, onde você vai aprender a ser um profissional da área de vídeos e andar com as próprias pernas, ter a sua própria fonte de renda, e aí eu te ensino a conseguir clientes e tudo mais, beleza? Então bora pro vídeo. Teclado XPG Summoner, tô fazendo assim com a mão, parecendo um... beleza, bora. E vamos ver esta maravilha, se liga só, aqui é a caixa do garoto. A caixa bonitona, tá? O teclado vem bem protegido. Saquinho da XPG aí para você mostrar para seus amigos. Brincadeira. Então, vamos lá, olha o unboxing aqui, a Manuela tá fazendo para vocês. Ó, a parte de cima é inteira metálica. Aqui a parte de baixo ela é em plástico. E aí, a Manuela tá mostrando para vocês o suporte que existe para você deixar o seu teclado mais inclinado ali, o pezinho, né, que a gente chama. E aí, essa espuminha que ela mostrou ali, tá? Muito fofa, muito macia, a primeira vez que eu uso e gostei muito. Aí, ela tá mostrando o volume e aqui você pode mutar, entendeu? Volume, achei bem legal isso daí. E aqui você pode ligar mais alguma paradinha USB no seu teclado, tá? Muito legal, dá pra você ligar um mouse ou você ligar o celular, carregar o celular, alguma coisa do tipo. Aqui dando um close para você ver do que eu tô falando. Essa aqui é a almofadinha da espuminha, bem com esse logo em relevo aí, bem macio, bem legal, tá? Esse aqui é o fio do teclado, ele é bem diferenciado dos outros teclados, tá vendo? Ele tem dois USB, e aí por isso que você pode ligar duas coisas no seu teclado e alguma coisa dentro do seu teclado ali naquela parte onde eu mostrei. Beleza, o que vem dentro dele para você aqui de brinde não que você comprou, né? Então é o manual, tá? Vem uma porrada de adesivo, bicho. Uma porrada de adesivo, tá? Vem com essas teclas extras aí para você colocar onde você quiser e tal. Vem o acessório que você tira, né? Os caps. Olha só. Maneirão, hein? Maneirão, parceiro, olha lá. É isso. E aí a gente vai colocar para vocês, ó. É assim que tira, ó. Tirou, beleza. Então, meus queridos, vamos voltar aqui. E aí, o que você achou visualmente desse teclado? Eu já vou passar a cal para você como que você customiza ele. Eu fiz 100% pelo aplicativo, eu não mexi nada no teclado. O aplicativo é totalmente responsivo, totalmente intuitivo e fácil, né? Para você fazer a troca de LED, de cores, para você fazer macro, para você iluminar da maneira que você goste do seu RGB. E vamos lá, vou mostrar para vocês então. Bom, pessoal, o link que está na descrição vai ser deste cara aqui, ó, dessa pasta, e daí você vai fazer o download, vai clicar nesta pasta, vai abrir e logo aqui você vai ver este cara aqui, ó, é o próprio aplicativo onde você vai controlar, né, todo o seu setup, aí, o seu mouse e o seu teclado da XPG. Eu tô com o mouse Primer aqui e o teclado Summoner, ok? E para você que quer já está com o mouse da XPG, que precisa atualizar o firmware, né, o programinha do mouse, esse daqui é o cara, ó. Clica duas vezes aqui nesse XPG Primer FW Update, beleza? Clica no botão azul
ele vai atualizar para você o firmware, o programa, o software do mouse. E já era. Tá aparecendo que já foi aqui. Você sabe ler chinês, velho? Aparentemente já foi, né? Então vou clicar aqui em fechar. Vou abrir. Você vai instalar o programinha aqui, ó. Vamos ver. Beleza, ele tá instalando. Bora. Instalou 100%, instalação completa. E daí acho que ele vai abrir sozinho o aplicativo para você. Olá. Você pode criar uma conta da XPG. Se você já tiver, você preenche aqui. Senão você entra como visitante, né? Continuar como visitante aqui embaixo. Você quer do you want to use Prime software or current device? Vamos usar o software. Vamos lá. Beleza, olha, ele já encontrou o mouse que eu estou usando, que é esta belezinha. Eu cliquei no mouse, mas aqui é o vídeo do teclado. No vídeo do mouse você vai aprender, beleza? Vamos para o teclado. Olha só, você pode somente usar aqui, né, as cores que estão aqui, ó. Ripple, acho que ele desliga. Ai, droga, deixa eu voltar. Vou voltar aqui. Será que dá para maximizar? Deu para maximizar. E aí você pode deixar o Sync On. Sync On. Ou você pode vir aqui Color Cycle. Ele vai ficar com as cores, né, RGB. Tem o Breathing, sei lá, ele vai ficar pulsando as cores. Tem o Reactive, que é quando você clica, ele acende as teclas. Tem o Rainbow Wave, que assim tá bem rápido, que ele só tá mostrando. Mas aí, se você quiser, você pode clicar aqui. Você clica, né, no desenho do seu teclado. E aí, beleza. Aí você coloca aqui o brilho dele e tal. Ó, tá quase nada. Aí tá mais. E aqui tá pra caramba. Deixa eu ver. Cadê? Aqui. Você desce um pouquinho, tem velocidade. Você pode lá, deixar ele rainbow dessa maneira. Fechou? E aí ele vai trocando de cor devagarex, tá? E aí vamos ver aqui funções. Você pode começar a fazer as suas hotkeys aqui, fazer as suas teclas de atalho. Beleza, você vai alternando, vai trocando por aqui. Tem o Game Mode, que você desabilita a tecla Windows do seu teclado. Você pode desabilitar o Alt Tab e desabilitar o Alt F4, né? Vai que você cai numa trollagem aí sem querer. E aí ele tem até 5 perfis aqui, ó, que ele pode salvar de usuário. E aí, curtiu o aplicativo da XPG Prime? Beleza, cara, sensacional. Você coloca o seu teclado, coloca o seu mouse. Quando você abre o aplicativo, já vai aparecer lá o seu mouse, o seu teclado. Você pode configurar tudo pelo software ali, desde macro, desde tecla de atalho, hotkey, iluminação, LED, etc, etc. E aí, no link na descrição que eu vou colocar para vocês, vai estar o download, né, do próprio software, que ele foi atualizado. Então, se você tem um Summoner, quer comprar um Summoner ou Sonar, ou o mouse da XPG, o Primer, você pode baixar. E aí tem 2 arquivos executáveis lá. Você executa um, clica na primeira opção superior lá, ele vai atualizar o firmware do seu mouse da XPG, firmware do seu teclado, tal, vai ficar tudo atualizado. E aí é só utilizar o software da XPG, o Primer. Fechou? Eu achei sensacional. Jogando Call of Duty Modern Warfare, eu senti até agora que ele tem uma velocidade e uma precisão bem diferenciada, viu? Bem diferenciada ali quando você está estreifando, quando você está pegando informação do inimigo que está na sua frente, ou né, no corredor, no final do corredor, ou ele está longe, ele está mirado em você, de sniper, alguma coisa assim, você fica ali no A e no D e tal, aparecendo e tal. Eu achei bem responsível, eu achei bem preciso também, um teclado bem confortável por conta dessa base de espuma aqui para o apoio, né, do punho. Achei sensacional, cara. Ó, recomendo.
Eu nunca tinha usado um teclado ainda na faixa de... Ele tá em R$750 mais ou menos. Eu nunca tinha usado um teclado desse. Nunca tinha usado um teclado com a tecla Cherry MX Red. Eu nunca tinha usado, a primeira vez. Eu gostei. Eu gostei daquele botão de mutar que tem, que vocês viram aí, aquele botão de mutar que tem no teclado. Gostei do volume ser bem rápido, você não precisa ficar apertando o botão. Você vai direto, né, no scrollzinho ali. A única coisa que eu achei que esse teclado podia ter e não tem é um botão Enter. O botão do Enter, ele é um fininho assim. E eu tô acostumado, enquanto eu tô digitando, eu só aperto o dedão assim, a tecla sem olhar, porque a tecla é grande, então vai direto, né? E essa tecla é pequena, eu fico apertando a outra tecla de cima e tal, mas isso é questão de costume, né? Mas é que eu me acostumei com a tecla Enter ser maior. Fora isso, cara, jogando CSGO também, o teclado, ele é muito preciso no strafe ali, né? Ali, eu gostei bastante e recomendo para todos vocês o teclado XPG Summoner, ok? Vai vir aqui no canal teste também, review e teste, tudo para vocês do mouse da XPG, que é o Primer. Beleza? Cadê o mouse do Primer? Pega ele aqui para mim, por favor, que eu vou mostrar para vocês aqui. Ó, se vocês estão querendo... Vou gravar na manhã. É, o próximo vídeo, ó, é o Primer. Beleza, deixa eu pôr aqui. Não sei, tá focado aí? É esse cara aqui, velho. É esse cara, tá? E aí eu vou ensinar para vocês tudo sobre ele, tá? O firmware dele, o programinha dele foi atualizado, que é da mesma maneira que eu ensinei aqui no vídeo. Também vou mostrar para vocês lá. E aí vocês vão usar o seu aplicativo da XPG de Boex, beleza? Então, sem mais delongas, eu vou ficando por aqui. E se você quiser aprender a editar vídeos, ser um editor profissional, link na descrição aqui do meu curso de edição de vídeos. Aparentemente o preço está 147, eu ainda não sei, é só você clicar no link que você vai descobrir o preço, senão ele já pode ter subido. Então descubra e aproveite, você paga uma vez só e todas as aulas são suas. E cara, e aí você se divirta e aí ganha uma profissão nova e surpreenda a você mesmo e aos seus amigos. Fechou? Link da minha live na descrição, fb.gg/pirulitogames, tem twitch.tv/pirulitogamex. Quem mais? Instagram também, Pirulito Games. Fechou? Só Twitch que é Pirulito Games X. O resto é Pirulito Games normal. E tamo junto até o próximo vídeo. Valeu! A 100ª vitória chegou!